No canal, deixa o like aí, se inscreva no canal. Nesse vídeo eu vou ensinar vocês como descer uma fogueira simples, fácil e rápido. Vocês vão começar fazendo os gravetos, vocês podem usar uma régua aí para estar ajudando vocês. Se vocês quiserem. Aí vocês vão estar fazendo uma outra fileira aqui, ó. Aí aqui vocês vão estar fazendo fogo, ó. Isso aqui é a fogueira, galera, como vocês podem ver, ó. Aqui, ó, os gravetos e o fogo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto, valeu e tchau.